Muitos morrem ao fugir, procurando uma saída. Nesse olhar, o medo, a angústia de uma vida não escolhida. Todos querem a chegada, muitos ficam na partida. A ignorância gera ódio e o ódio forma barreiras. O ser humano é fraco, fútil, com manias sem maneiras. Sai do quarto, vem enfrentar o que se passa nas traseiras, pois o mundo é apenas um. Não há muros nem fronteiras. Vou desligar a televisão, essa visão, ilusão impingida com excesso de informação. Mas onde é que está a razão da vida? O amor e a compaixão, quando vemos milhões e milhões de vidas em busca da salvação. Consigo sentir o sentimento, vivida a cada momento. Crianças, vidas humanas, largadas no esquecimento. A culpa é do orçamento, diz a voz do Parlamento. Sem dinheiro para te acolher, mas temos para o armamento. Quem sou eu? Não sou português, não sou europeu. Tal como tu, eu sou do mundo. Fight hate with respect. Join the Respect Battles movement. We count on you in this battle against hatred towards immigrants and refugees.